Book 2 23 23 Aprender línguas estrangeiras. Aprender línguas estrangeiras. Onde é que aprendeu espanhol? Onde é que aprendeu espanhol? Também fala português? Também fala português? Sim, e eu também falo um pouco de italiano. Sim, e eu também falo um pouco de italiano. Eu acho que você fala muito bem. Eu acho que você fala muito bem. As línguas são muito parecidas. As línguas são muito parecidas. Eu percebo-as bem. Eu percebo-as bem. Mas falar e escrever é difícil. Mas falar e escrever é difícil. Eu ainda faço muitos erros. Eu ainda faço muitos erros. Corrija-me sempre se faz favor. Corrija-me sempre se faz favor. A sua pronúncia é muito boa. A sua pronúncia é muito boa. Você tem um pequeno sotaque. Você tem um pequeno sotaque. Nota-se de onde você é. Nota-se de onde você é. Qual é a sua língua materna? Qual é a sua língua materna? Está a tirar um curso de línguas? Está a tirar um curso de línguas? Qual é o manual que usa? Qual é o manual que usa? Eu não me lembro agora como é que isso se chama. Eu não me lembro agora como é que isso se chama. Não me lembro do título. Não me lembro do título. Eu esqueci-me. Eu esqueci-me.